Aqui era onde era a minha escola de vida, de 55 anos. Aqui, claro, claro, era antes. Hã? É a tinta.
lá para saber, está bem? Sim. Sim. O pessoal é engraçado, passa e olha, mas não para. Vamos começar pela parte de fora, amor. Está de ver? Amor, olha o gato comendo peixe. Pronto, agora fazemos sempre assim. O que é, velho? Ai, o carro. Oh, olha aqui, seu amor. Estou tão velho. Esta é um pouco menor. Diga. Não, não. Já sei que o YouTube vai me notificar por causa daquela música. Está bem. Estou com 14.
Mas os números estão cá todos. Olha que é barato! Estão muito bem e são portugueses. Estas coisas. Estão todos lá. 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 Tu podes largá-los? Não querem! Okay. Olha aí, escolha, faz favor de verem. Nina, fia ali no balde. Oh, olha, que é tudo! Olha os animais! Eu não quero saber, eu não ligo aos animais. Via, olha! Quero que uma galinha de cerveja. Eu também queria um bocadinho daquela comida que estava a vender ao fumo da Papita Silva. Olha, olha, olha. Sim, vê, tu tens aí. Estou lindo. Tem gatinho, mamãe. E tem gatinho, mamãe. Olha a tartaruga. Oh, mamãe, eu e não tenho nada. Não. Olha a tartaruga. Aí assim. Viste? Ah, são tartarugas. Mamãe, esta é tartaruga. Sim. E a tartaruga. Porque eu e. I'm going to go to the hospital.
Vai pagar com água. Olha, Isabel. Olha, daqui são 3 euros. Olha, 2 de alface e 15 para 0. Olha, já está pago. Olha, vai deixar bem. E o pai disse, se a vovó quiser ir, eu disse, não. Por a teoria, estou obrigada. Saúde e muito obrigado.
Não, não tem educação. Bom dia. Eu quero um destes. Querem provar? Querem vinho? Não, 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 obrigado. Eu sou muito bom. Quer dizer? Posso ver? Ahorita Agora não. A partir daqui começa a voltar o olho para ver se tem muito, certo? Porque é onde já começa. Amor, é uma sondagem. Tiene algo parecido a la hermilla. Enzo, isso é onde está o piripiri. Sim, mas é para dizer que aqui já começa a passar. Então... Estava no chão. Nós já viemos aqui e não estava. E eu disse a ela: olha, a mãe deve andar nas coisas para cá. Sim, vou ficar-se aqui. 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 Vou ficar-
que va a salir. Venga, Juli. Este padrino va a ir. Vale, voy a hacer un cuerpo rodando. ¿Qué es que acuesta? Tá bananinha, nem uma banana. Olha, mais grande. Olha, tá muito. Mas não tem uma passaria para mim? Ele foi na faca. Bom dia, quanto é que é a caixa? 6 euros, 5 euros. É, até um ladinho. Até um ladinho. Não toques, não toques, não toques. Não toques.
Bah, le me... il faut que tu trouves. Prends les avocats. Olha, olha para o avocado. Sim, mas é um bom negócio, aquele, apesar de ser assim. Sim, perdão. Ou seja, está bom fazer o papel de panqueca, porque como, por exemplo, mas as outras para eu comer, ou seja, não me importo comprar. Bom, mas se quer um negócio. Sim, mas deixa-me comprar, está bom? Bom dia, são três rissóis de camarão. Três camarão, e sim. Mais? A fatia do rolo de cenoura. Cenoura, ora, três camarão. E um lanche misto. Uma. E uma garrafa meio litro. Mais.
Beijo assim tudo, então, fatia de rolo de cenoura, lanche misto, três rissóis. Três camarão? Sim, mais. é isso. Então, sim. R$4,70, se faz favor. Obrigada, a seguir. Dois caladinhos para levar a comer agora. Olha, porque o coelho é um fofinho, vó. Não aguenta, o coelho é isso. Uma joia. Eu gosto também. Só não vai já tocar, já, tá? Eu não quero tocar, não. Podes verlo, mas não toque. Não, porque eu vou apagar com ele. Está cansado, vó? Não, eu quero. Eu vou entrar no coelho. Esse é um coelho grande. Ele vai ganhar. Não, são dinossauros. São velociraptors. Oh, não sei o dinossauro, nada.